Vamos pegar nosso helicóptero, vamos pegar nosso aviãozinho e vamos decolar lá para Costa Leste de Mato Grosso do Sul. Vamos viajar lá para Três Lagoas, vamos para lá, porque é o seguinte, o governador Reinaldo Azambuja e o presidente da FIEMES, o Sérgio Longen, e também o presidente da Confederação Nacional da Indústria, que é o Robson Braga de Andrade, eles estiveram lá em Três Lagoas na manhã dessa quinta-feira para inaugurar a nova escola do SESI. Uma obra que custou aí algo em torno de 35 milhões, né? Isso é educação, isso é coisa boa, a gente destaca aqui no Balanço Geral. Roda o VTzinho na tela do BG. Antes da inauguração da nova escola do SESI, o governador Reinaldo Azambuja assinou a doação de um terreno para a construção da nova sede do Tribunal Regional do Trabalho de Três Lagoas. Em seguida, ele foi abordado por representantes sindicais ligados ao comércio, que pedem a construção de uma nova avenida. Se fizeram um bom trabalho, realizar uma grande avenida com espaço espetacular para atravessar a cidade de um lado ao outro, com uma ambientação, com tudo que é necessário. Então, o nosso projeto é levantar a ideia. As autoridades visitaram alguns prédios do complexo do SESI. A área construída passa de 15 mil metros quadrados e as obras custaram aproximadamente 35 milhões de reais. A escola terá capacidade para 2.200 estudantes, o que representa um aumento do número de vagas. Recentemente, o governo anunciou investimentos que passam de 75 milhões de reais para saúde, infraestrutura e habitação. Destaques para a construção do Hospital Regional, do contorno rodoviário, cujo projeto será pago pelas empresas Fibra e Eldorado, e também para a distribuição de apartamentos do residencial Orestinho, que já beneficiou mais de 2.000 famílias aqui do município. Azambuja disse ainda que outra obra muito esperada, o Anel Viário, já tem recursos garantidos pelo governo federal. Pois é, gente, depois desse evento em Três Lagoas, eles vieram para Campo Grande, onde foi entregue o novo bloco do Senai. Um investimento aí, mais ou menos, na casa dos 20 milhões de reais e que vai gerar aí 2.400 vagas de qualificação profissional a partir do ano que vem, viu? Viu que bacana? Uma nova oportunidade para você se qualificar? Vem ver comigo a reportagem. Balança! O novo bloco do Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, o SENAI, em Campo Grande, foi entregue pela Federação das Indústrias de Mato Grosso do Sul, comprovando que, apesar do momento econômico difícil, o setor tem investido para o desenvolvimento do Estado. Nenhuma empresa se instala no Estado hoje sem que haja um atrativo. E um grande atrativo que nós estamos construindo no Mato Grosso do Sul é exatamente a qualificação. Buscarmos cada vez mais na área de formação profissional, deixarmos o nosso povo preparado para a demanda da indústria. São 4 pavimentos com laboratórios e salas de aula. No novo bloco está o Memorial da Indústria. Para preservar a história da indústria em Mato Grosso do Sul, foi inaugurado este memorial totalmente interativo. Inclusive, os próprios visitantes podem gravar depoimentos que ficam aqui registrados para depois quem quiser assistir. Este aqui, olha, foi um dos depoimentos colhidos. E se você quiser, você também pode deixar o seu. Basta aceitar esse termo de uso de imagem. Só este ano, a indústria já investiu 60 milhões de reais no estado com obras voltadas para a qualificação profissional. Mato Grosso do Sul passou a ser o 5º estado mais competitivo do país e as oportunidades que o setor tem gerado colaborou para o avanço. O empresário que vem investir no Mato Grosso do Sul, tendo uma base de formação de uma mão de obra local qualificada, para ele é um ganho. Porque isso é um dos grandes gargalos hoje, principalmente você não ter a rotatividade, você ter a manutenção do emprego qualificado dentro da indústria, isso fortalece muito. Com certeza, né, gente? Então é uma boa oportunidade para as famílias sul-mato-grossenses, né? Conseguir qualificação é sempre muito bom, porque nessa crise, se não tiver qualificação, fica ainda mais difícil. Agora vamos conversar com ele ali, já está pronto? Vem comigo.